Dá o like, se inscreva no canal e ativa o sininho. Hoje eu tô aqui pra fazer mais slime. Aqui eu já botei a cola. Não sei se dá pra ver, né, gente? Por causa que o pote também é branco. Então, não dá pra ver direito a cola, mas é isso. Aqui eu também já fiz a nossa mistura. Essa mistura. Aí agora a gente vai mexer, vai botar um pouquinho só de comer barbear. É só um pouco, gente. Quase que, né? Senão, ele vai ficar muito fluffy. Eu não gosto de muito fluffy. Se você gostar, você pode botar. Agora eu vou botar só um pouquinho da nossa mistura. E vamos misturar. Ele não vai descolar, gente, porque essa mistura não faz descolar, tá? O que faz descolar é a água boricada. Essa mistura é bicarbonato com água normal. Tá a mesma coisa de antes. Agora que a gente vai botar nossa água boricada. E mexe. Ó, gente, já vai virando o nosso slime. Ó. Deixa eu ver se já dá pra tocar. Gente, agora é a hora de mexer com a mão. Ai. Ai, gente, que legal. Ui, gente. Erro de câmera. Pronto, gente, voltei. Agora vamos voltar a mexer com a mão, né? Olha isso. Ai, legal. Ai, gente. Eu acho que já tá pronta, gente. Eu mexi, ela deu uma consistência mais de slime. Agora eu vou dar o ponto mesmo nela, depois já volto. Calma aí, gente. Olha como ela ficou. Ficou muito boa. Então foi isso, gente. Tchau. Dá o like e se inscreva no canal.